Não entra. Boa tarde. Boa tarde. Todo mundo cansado, né? Tem 21. Alguém quer intervalo aí? Gente, alguém quer intervalo? Pode seguir, Pode seguir, professor. professor, melhor. Tranquilo. Bom, então nós vamos falar hoje sobre parto operatório cesariana. E a gente vai ver a diferença de cesariana para cesárea. Como é que se escreve, né? Ou cesariana. Cesariana ou cesariana, cesárea ou tomatotossia é abertura do ventre com abertura do útero. Abertura do útero, a incisão uterina se chama esterotomia, retirada do concepto, extração da placenta, fechamento do útero. Por esterografia. Então, a abertura é esterotomia, o corte que a gente faz no útero. E quando a gente retira a placenta, a extração da placenta, a gente vai fechar, né? Aí a gente vai fazer uma esterografia, a sutura do útero. Segundo a literatura, tolera-se pontos em chuleiro cruzado. O ideal é que faça-se em pontos separados. Mas a grande maioria dos colegas hoje fazem em chuleiro contínuo, é o tipo de ponto da esterografia. Para fechar o útero. Posteriormente, aproxima-se o peritônio visceral, como vocês vão ver aí, e alguns colegas nem mais aproximam, né, o peritônio visceral, porque às vezes pode levantar além do que devia, levanta um pouquinho a bexiga quando se faz isso. Na descrição cirúrgica, existem duas palavras na língua portuguesa, embora sejam corretas, têm significados diferentes. Devem ser usadas em situações diferentes. A palavra cesárea se refere à cesariana, um tipo de parto onde o feto é extraído por meio de um corte no ventre do útero da parturiente. E a palavra cesárea se refere a um aparelho usado para cortar e aparar cartão de metais. Então, com cuidado quando vocês forem descreverem, né, ou escrever indicação de cesárea. Ou indicação de cesariana é uma coisa, cesaria significa outra coisa, tá? É de onde vem a palavra César? O verbo, né? A palavra César é derivado do latim, que tem o mesmo significado de caedo, caedice, caeso, coedere, que é igual a cortar. Isso que significa cesárea. Os romanos, né, chamavam de Caesaris ou caissones, os que eram retirados com vida da abertura da parede abdominal após a morte da mãe. Então, na época do Império Romano, a cesariana era permitida somente após a morte materna. E no Império Romano, essa prática foi oficializada por uma lei promulgada por Numa Pompílio no ano 715 a 673 a.C., proibindo o sepultamento de uma mulher grávida sem retirada do feto. A lei chamava-se Lex Regia. Mas por que fazia isso? Para que a paciente fosse batizada. Então a igreja nessa época permitia, sim, se a mãe estivesse morta, poderia se fazer uma cesariana para retirar o feto, para fazer o sepultamento, para que fosse batizada. Tá? Aí César nasceu de cesariana? Para que César nascesse cesariana, sua mãe teria que estar viva. E a lei proibia, a paciente tinha que estar morta, né? Então, não tem nada a ver César, a palavra César, com cesariana. Por quê? Segundo a literatura e fontes históricas, né? Aurélia, mãe de Júlio César, viveu muitos anos após o nascimento de seu filho. Portanto, a formação do óbito materno durante o parto, entretanto,
não deve ser aceita, segundo as fontes históricas. César nasceu de parto normal e não de cesariana, tá? César foi um imperador romano que conquistou a região da Gália para a Itália, no norte da Itália, e sua mãe, Aurélia, acompanhava, segundo a literatura, acompanhava em suas andanças pela região, né? Então, ela viveu muitos anos, possivelmente ele nasceu de parto normal. Existe, em relação a aspectos históricos, se vocês pegarem o livro do Rezende, a história é ampla, né, e grande. Eu sempre digo, leiam como se fosse um romance. Se tiver com preguiça, tira um cochilo e depois volta, né? E volta com vontade para estudar. Porque tem milhares e milhares, ou milhões, né? A gente não sabe o tempo, mas milhares de anos. Em cada linha dessa aqui, cada coisa que a gente fala, milhares de anos de história. E segundo a mitologia grega, Esculápio, deus da medicina, tem até essa cobrinha do lado aí, que é o símbolo da medicina, né? Filho de Apolo, com corones, foi retirado do ventre materno por cesárea realizada por seu pai Apolo. E o mesmo foi educado em artes médicas por um centauro chamado Quirone. E na Itália, em algumas regiões da Europa, essa estátua aqui, ela faz parte de homenagem, né, a Esculápio, né, o deus da medicina, e seu filho Apolo com corones. É uma estátua. Tem aquele, como se fosse uma cobrinha enrolada ao redor de uma. Como se fosse uma flecha enrolada, uma cobrinha, assim. Esse é o símbolo da verdade, é o símbolo da medicina. Quanto a aspectos históricos, Jacob Nuffer é hábil, caçador de porcos, fabricante de vinho. Na cidade de Schönhofen, na Suíça, ele abre o ventre da esposa e retira a criança viva. É o primeiro relato escrito onde a mãe e filho sobreviveram à cesárea. Segundo a história, estando essa parturiente em trabalho de parto vários dias, a criança não nascia. Não sei por quê, se vocês contarem a gravura aí, tem 13 parteiras, 13 dias em trabalho de parto, segundo a literatura, né? A gente não sabe se isso é verdade ou não, mas é fontes históricas. O que que Jacob Nuffer fez? Já que a igreja permitia que se tirasse com a mãe morta, mas a mãe estava viva nesse caso aí, ele tinha que ter autorização para fazer isso, senão ele seria pego pela Inquisição. Ele foi na autoridade local que o autorizou a fazer o mesmo. Foi na igreja e autorizou também. Porque a única coisa que ele sabia era castrar porcos. Bom, o que que ele fez? Como ele fabricava vinho, deu-lhe de beber, né, para paciente, muito vinho, abriu. Na literatura diz assim: abri-lhe o ventre e peguei-o pelos pés. A gente não sabe se ele abriu o ventre, está em pé aqui. Abriu o ventre, pegou em cima, pegou pelos pés, ele estava cefálico, ou abriu o ventre embaixo, ele tá, pegou pelos pés, a criança se encontrava pélvica. Retirei as palhas. O que que são as palhas? Isso é a descrição do livro. As palhas são as partes, né, que compõem placenta, cordão e membranas. Lavei a cavidade com muito vinho. Então, o que que aconteceu? Aquele vinho fermentou ali. O paciente podia ter tido uma ressaca danada. Lá, o vinho, o peritone absorveu o vinho. Funcionou como um antisséptico. Suturei com sisal. Sisal é um tipo de barbante, né, para costurar saco. Quase nem existe mais. Isso foi muitos anos que não vi barbante de sisal. Mas existe um tipo de barbante chamado de sisal. E ele usava para castrar porcos. Fechei com o material de castrar porcos, que era sisal, e segundo a história, o paciente sobreviveu e teve mais 6 filhos, e inclusive uma última gestação gemelar. Esse é o primeiro relato, se bem que são aspectos históricos, nada comprovado, são fontes históricas. Entre o século XVI e XIX, a mortalidade era alarmante, e cesariana, a cesárea, né? Cesariana era alarmante, porque a mortalidade e a cirurgia era desacreditada e excepcional. Só se fazia com a mãe morta ou na iminência de tê-lo, para salvar a criança, né? Ou é para batizar a criança depois que a mãe tivesse morrido, com autorização da Igreja Católica.
As operações de corro eram chamadas de tali demolitore. Todas as vezes que vocês vierem falar operações de corro, é tali demolitore. O que que significa isso? É amputação do útero ovário com a fixação do coto na parede abdominal. Eduardo Porro, não se sabe se ele programou a cirurgia ou se foi um acidente que aconteceu em consequência de uma anã de 25 anos em Milão, chamada Júlia Covalini, no ano de 1876, no dia 21 de maio, onde ele foi fazer esse tipo de operação, tali demolitore, porque ela tinha uma conjugada pequena, a criança não nascia, e o convidaram para fazer um procedimento cirúrgico, no intuito de salvar a criança, já que a vida da mãe se exauria. Ocorreu uma hemorragia muito intensa. Ele teve que fazer o que a gente chama hoje de histerectomia subtotal. O que a gente retira? Só retira parte do corpo do útero. Agora a gente não sabe se ele fez, se ele largou. Aqui fala que ele fez mutação do útero e do ovário. Então ele fez a histerectomia total, subtotal, tirou o útero, uma parte do útero e o ovário, e prender o coto. O que é o coto? Aquela parte do colo que sobrou, onde fica a uterina e os ligamentos, né, de Mackenroth. Prendeu a parede abdominal, aquele material, suturou a parede abdominal e fazia curativo de ar. Segundo a história, a mãe e o filho ficaram 40 dias internados no hospital e ele fazendo curativo naquele coto que sobrou, na parte do colo. Ele fez uma histerectomia subtotal em consequência da hemorragia. E a paciente sobreviveu. Então, operações de Porro é chamado tali cesário demolitore, tá? Toda vez que vocês verem prova, que em obstetrícia, ginecologia, tem muito epônimo. Mas tem história também. Então, como toda história, segundo a história, né? Ele fez, não se sabe se programado ou não, esse tipo de procedimento, tali demolitore. Na verdade, uma histerectomia subtotal, no qual a paciente e a criança sobreviveram. Aqui, hoje nós usamos álcool para fazer sepsia, né, e para que não tenhamos, né, evitar de contaminação na rua, restaurante, supermercado. Começou com quem a sepsia? Com Ignaz Philipp Semmelweis. Ele nasceu em 1818 na Hungria, em Budapeste. Faleceu em 1865 em Budapeste. Ele fez medicina em Viena e ele observou, enquanto estudante, que havia duas enfermarias. Uma enfermaria que era mantida por parteiras, né, doulas, e outra por médicos e estudantes de medicina. Qual é a diferença de um para outro? Na onde existia doulas, elas lavavam as mãos com água e sabão. E na de medicina, do jeito que o pessoal vinha de anatômico, da sala de aula, de dissecção de cadáver, eles entravam para fazer partos. O índice de óbito era em torno de 18%, onde os partos eram realizados por médicos. E o índice das doulas é de 1 a 1,5%. Ele inventou uma mistura de ácido clórico para fazer asepsia e diminuiu com isso, no primeiro ano, para 1% o índice de óbito nos partos por infecção ou por febre puerperal, porque os pacientes morriam e eles não sabiam, assim, não conhecia-se, né, as bactérias, os germes que poderiam determinar a infecção. Entretanto, pelo seu jeito, né, de falar, de se expressar, ele não foi muito levado a sério pelos seus colegas da época. Ele foi demitido, voltou para sua cidade em Budapeste, foi trabalhar num hospício. Não se sabe se foi acidente ou ele se feriu por algum motivo e morreu de septicemia. Ele se cortou lá com algum tipo de instrumento e morreu de. Ele teve, além de tétano, né? E teve morreu, na verdade, de septicemia. Mas o que ele deve ter tido foi tétano. Literatura fala que ele morreu de septicemia, por infecção, por um corte sofrido. Onde ele trabalhava lá no hospício. Morreu em 1865. Logo depois, o Lister, que nasceu entre 1827 e 1912,
Em 1852 formou-se médico e era em 1860 já era chefe da cadeira de cirurgia de Glasgow. Conseguiu fazer fama e glória. Ele usava uma mistura também parecida com o de Semmelweis, só que a dele era ácido fênico, derivado de fenol. E também fazia sepsia em suas cirurgias para que não ocorresse infecção. E aí veio um americano chamado Halsted, William Stuart Halsted, e sua namorada, uma enfermeira chamada Caroline Helpito. Trabalhava no hospital de John Hopkins em Baltimore, né, no estado de Maryland, Estados Unidos. E a enfermeira auxiliava ele em suas cirurgias. E ela adquiriu uma dermatite de contato em consequências do derivado do ácido fênico. E ele encomendou ao empresário, microempresário na época chamado Goodyear, hoje um grande multinacional, que fabricasse luvas de borracha. Não tem as fotos aí, mas se vocês procurarem na internet, vocês vão achar. É umas luvas que chegam até aqui, ó, de borracha. Tem de toda a cor, tá? E aí surgiu a luva de borracha, hoje luva de látex. E foi com isso, ele, além de usar a luva e usando essa mistura de ácido fênico, reduziu em sua enfermaria, obrigou que todos os funcionários do seu serviço utilizassem esse tipo de luva e fizessem a sepsia. E com isso, diminuiu o índice de infecção e de mortalidade. Hoje são as nossas luvas de látex, que foram introduzidas pela Organização Mundial de Saúde por lei no mundo todo em 1988, pelo advento do HIV. Então, até 1988, não era obrigatório o uso de látex. Se você não tivesse luvas de látex, você podia usar umas luvas de plástico, esse plástico comum aí que a gente coloca material na geladeira, que a gente compra no mercado para congelar. Isso que vem carne, esse tipo de produto, um plástico transparente. Quando eu era estudante, quando eu estudei, né, no início da faculdade, quando eu entrei na faculdade, ainda existia no hospital que eu trabalhei muitas luvas de plástico. E a gente não sabia que era lei o uso de luva de látex. Aos poucos foram substituídos. Em 2, 3 anos depois que eu estava na faculdade, já não se via mais luva de plástico. Era luva de látex que todos os colegas, né? E todos utilizavam. Agora, em cirurgia, não. Cirurgia sempre foi luva esterilizada, sem nenhum problema. Mas o uso obrigatório foi a partir de 1988. No século XIX, Norton fazia uma mistura de éter, William Norton. Então, ele descobriu que anestesia geral. Ele inventou um aparelho, que é como se fosse um respirador, mas funcionava com uma mistura de formol e éter. Então, já se tinha anestesia nessa época. Em 1982, 1906, surgiu tendência aos processos conservadores. Não fazia mais estado demolidor. Preservava-se, então já tinha anestesia, e fazia-se sutura uterina. Foi desenvolvida a técnica por Kerr e por Sanger. Em 1906, foi uma época de grande desenvolvimento de inúmeras técnicas cirúrgicas, sendo consagrada a esterectomia no segmento inferior, embora a cicatriz na pele era mediana, como vocês podem ver aqui, mediana e infra-umbilical. Mediana e infra-umbilical. E a esterectomia, que era o corte no útero, era realizada no segmento inferior. Fernando de Magalhães realizou cesárea no Brasil, isolando o útero com lençóis de borracha, iniciando em 1915. Em 1922, ele relata 161 casos de cesariana com a mortalidade materna em torno de 6,8%. Ele trabalhava na Santa Casa do Rio de Janeiro. E em 1955, foi introduzido no Brasil a técnica de Funichil, a incisão Funichil, na parede abdominal, para o professor Jorge Rezende. É a técnica que você faz aquele corte inferior, 1 a 2 dedos acima da sínfise pública, você incisa 10 a 12 centímetros da pele e abre e funciona. Qual a vantagem em relação à outra? A incisão mediana sangra menos. Essa aqui sangra um pouquinho mais. E a vantagem dessa é que ela é estética. E dependendo da técnica e do cirurgião que a realiza, às vezes nem aparece a cicatriz. Depende também muito
da cicatrização ou do tipo da pele da paciente, né? Se tiver muita melanina, vai, lógico, vai ter formação de queloide. Mas dependendo do tipo do fio que usa e do tipo de sutura, se for um intradérmico, fica um risquinho, às vezes nem aparece. E se for bem baixo, ninguém nem vê que a paciente fez uma cicatriz, existe incisão. Então, vocês vão ver o tipo de incisão, mas essa aí é uma incisão fanistil. Então, eu fiz a incisão fanistil, eu abri a pele, né? Cortei a pele. Logo após a pele, tem a gordura. Eu tenho, aqui, no, aqui mostra, tá aqui em cima, a aponeurose. Soltei a aponeurose, afastei o reto do abdômen, peguei uma tesoura e abri o peritônio parietal. Após eu abrir o peritônio parietal, eu já estou dentro da cavidade uterina. Veja as alças. Aqui embaixo, veja a bexiga. E veja a minha frente, o útero. Então, as técnicas. Mediana infraumbilical é aquela na pele, né? Aquela incisão em pé, que a gente viu. Essa aqui. Mediana infraumbilical. Corta assim, de cima para baixo. A esterotomia no segmento inferior. E a fanistil, essa outra aqui, tá? Eita! Então, e aí no útero? Ela pode ser longitudinal corporal ou segmentar transverso, como vocês viram anteriormente aí. Então, ela pode ser corporal superior, segmentar aciforme em cavo superior, tá pulando sozinho, aciforme em cavo superior ou longitudinal baixa, tá? Então, são as técnicas para você abrir o útero. Aqui, o que está acontecendo? Baranda deve estar logado. Aqui, marcando-se ou delimitando a incisão fanistil, né? A incisão está um pouquinho alta, poderia ser um pouco mais baixa. Poderia cortar mais ou menos por aqui, ó. A cicatriz nem apareceria. O risco, quando corta muito baixo, é de lesar a bexiga, né? Então, se é uma boa experiência, você pode fazer. Um fanistil, ele é meio assim, ó. Tá? Meio curvo, né? Esse aqui tá reto, né? Parece um bisilíaco. Vem aqui. Então, o fanistil, a incisão faz assim, ó, na pele. Certo? Aqui, uma incisão mediana infraumbilical. É mais antiga. A vantagem é quando você tem necessidade de tirar feto rápido, sangra menos. Quando a paciente tem um tecido adiposo avantajado, a gente prefere mediana. O paciente é que não gosta muito, devido à consequência da estética, né? Mas a gente, quando tem necessidade de tirar rápido, se utiliza mediana. Essa é a vantagem, que sangra menos. Mas se tiver experiência, pode-se fazer fanistil, tá? Lembrar que a fanistil sangra um pouquinho mais. Quando proceder incisão mediana infraumbilical? Se ela tiver uma incisão, uma cicatriz prévia, eu não vou fazer um T, eu vou fazer outra incisão mediana. Risco aumentado de infecção de parede, mediana. Risco aumentado de hemorragia, mediana. Por quê? Sangra menos. Necessidade de retirada rápida do conceto. Mediana. Então, se eu tiver pressa, é isso que eu vou fazer, tá? Incisão de Crohn, incisão que é feito no útero. É uma incisão longitudinal. Se você souber que teve prévio, pode haver ruptura depois em uma nova gravidez. Não tem como entender esse computador. Incisão de Crohn é quando é para feto prematuro, porque tem dificuldade na extração, né? Prematuridade extrema. E dificuldade técnica de acesso no segmento inferior. Eita! E se souber, né, que ela teve uma incisão prévia, longitudinal, no útero, você vai ver a cicatriz, vai ver os sinais de sutura. Se ela tiver aderência, mioma ou algum tipo de tumor, você faz incisão de Crohn. O nome da manobra, né? Os participantes agora podem ver sua tela. Ninguém estava vendo, não? Uma coisa aqui. Eita. Em volta. Ideal.
Então, o nome da manobra é manobra de GP, escreve desse jeito aqui, ó. GP, retirada do concepto, né? Então, você introduz a mão e retira o feto. O nome da manobra se chama manobra. Qual é o nome da manobra para retirada do concepto da cavidade na apresentação pélvica, da cavidade uterina no parto cesárea? GP, tá? Esse é o nome da manobra. Indicações cesarianas existem relativas e indicações absolutas. Quando eu tenho um sofrimento fetal agudo e o feto não reativo, é lógico, é relativo por quê? Se tiver em período expulsivo, se o feto estiver saindo, não vai dar tempo da anestesia paciente preparar para cesárea. Então, depende da dilatação. No descolamento prematuro de placenta, ah, é cesariana? Estiver saindo a criança. Descolou a placenta e o feto já está nascendo. Eu não vou operar, né? Agora, se for com pouca dilatação, é cesariana, por isso que é relativo. Apresentação pélvica, depende. Se for apresentação pélvica em primípara, é o primeiro filho, tem risco de fazer cabeça derradeira. Então, é desgolar, cortar pelo colarinho, se é cabeça derradeira. Agora, se ela for um motivo para pode se fazer parto normal, né? Depende da experiência do cirurgião. Eu prefiro fazer cesariana em apresentação pélvica, porque eu tenho medo de a cabeça ficar presa e não sair depois, ter que degolar a criança. Então, mas é relativa. Se o primeiro gemelar estiver pélvico e o segundo pélvico, cesariana. Se o primeiro gemelar estiver cefálico e o segundo estiver pélvico, pode se tolerar parto normal, por isso que é relativo. E chegar nascendo, aí não tem jeito, vai ter que fazer o parto, né? Então, por isso que é relativo. Se ela tiver cesariana prévia, quando cesárea tem uma, até 2 anos, pode ser cesárea? Pode, tem risco de ruptura uterina se você forçar o parto normal. Mas a literatura já diz que com 6 meses está totalmente cicatrizado e pode ter parto normal, tá? As mais antigas dizem que tem que ter 2 anos, pelo menos, de parto cesárea para que você faça um parto normal. Aí se ela for iterativa, se tiver 2 ou 3 cesáreas, aí não tem jeito. Aí o risco é de ruptura uterina, né? E se sair, tiver saindo feto? Aí você vai ter que fazer o parto normal, não tem como ficar empurrando o feto para cima. Oligodramnio, você pode ter compressão funicular, é o DIP tipo 3, DIP umbilical, compressão de cordão. E aí o feto entra em sofrimento. E se ele estiver nascendo, tem oligodramnio, mas está nascendo, parto normal. Não tem líquido nenhum, está com oligodramnia severa, cesariana. Não tem dilatação, não vou ficar forçando para perder o feto. Macrossomia fetal. Se o feto tiver mais que 4 quilos, eu tenho risco de fazer lesão do plexo braquial. Ele vai perder o movimento no braço, ou ainda eu vou ter que quebrar a clavícula desse feto para ele nascer. Feto macrossômico é aquele que tem mais de 4 quilos. Ele pode não sair. Sai a cabeça, fica tudo roxo, depois não sai o resto. Ou você quebra a clavícula, e se você tracionar, pode lesar o plexo braquial e perder o movimento no braço. Alterações anatômicas, como algum tipo de tumor, alguma coisa que esteja no colo ou próximo ali, obstruindo essa passagem do feto. Vai depender do tipo de alteração anatômica. Colo desfavorável é relativo, porque às vezes é desfavorável nesse momento, mas você bota o misoprostol, o colo amolece e ele evolui para o parto normal. Paciente doente mental, psicopata, é relativo, porque tem paciente psicopata que colabora ou coopera, às vezes até melhor que muita paciente que não tem nenhuma patologia nesse sentido, né? Então, eu já operei paciente psicopata e já fiz parto normal de paciente psicopata, por isso que é relativo, paciente doente mental. Chegou nascendo, era parto normal, conversei com a paciente, foi de beleza, parto normal. Já teve um outro que gritava que o hospital inteiro ouvia, teve que ser cesariana, e foi por anestesia geral, porque eu não tinha condições de fazer RAC, porque ela não deixava. E na HIV positivo? Depende de quê? Depende do número de CD4 e da carga viral. CD4 acima de 500, carga viral zerada, pode ser parto normal se chegar nascendo. Mas o ideal é agendar uma cesariana com 37, 38 semanas, fazer AZT venoso
e resolver por cesárea, por isso que é relativo. Depende muito da carga viral da paciente e do número de CD4 dessa paciente. Se ela tiver um CD4 abaixo de 500, provavelmente ela vai ter algum tipo de infecção. E tem paciente que zera a carga viral e o CD4 é acima de 800. Não tem nenhum problema, embora seja HIV positivo, desde que tratado adequadamente. Absolutas. Desproporção cefalopélvica, o DCP, o que é isso? A cabeça do feto é maior em relação à pélvica, não vai passar. Ah, mas eu quero parto normal. Tudo bem, a gente vai aguardar. Aí fica lá 10, 12, 14, 6 horas esperando o parto normal. A forma aquela, aquele, que é a bossa, né? Sero sanguíneo. E o feto fica de 0 para mais 1. Começa a fazer bradicardia. Aí você fala, ó, não tem passagem, não tem jeito. Ah, mas eu quero parto normal. Aí começa a fazer bradicardia. Depois começa a liberar mecônio. Entra em sofrimento, se você não operar, vai a óbito. Então, por isso que desproporção cefalopélvica é indicação absoluta de cesariana. Cicatriz uterina corporal prévia. Cesariana, não tem jeito, vai rasgar outra, vai romper se entrar em trabalho de parto. Placenta prévia total oclusiva. Aqui eu tenho o colo do útero, embaixo, né? Tá o útero e embaixo eu tenho o colo. Essa placenta pode ser parcial, placenta prévia, parcial, marginal ou total. A parcial da parte normal. A marginal pode dar parte normal porque o polo cefálico pode comprimir e diminuir o sangramento. Agora, se ela estiver ocluindo a passagem do feto, ela está ocluindo o canal cervical, não passa. Então, placenta prévia total oclusiva é igual cesariana. O feto está atravessado. A situação pode ser longitudinal, transversa ou oblíqua. Vocês aprenderam isso na manobra de Leopold. Então, se o feto estiver atravessado, não tem jeito. Situação transversa é cesariana. Herpes genital ativo, cheio de lesão de herpes. A criança vai nascer infectada. Então, herpes genital ativo é igual cesariana. Ah, e se ela teve herpes há 15 dias atrás e tratou e não tem nenhuma lesão? Pode ser parto normal se não tiver lesão, mas se o herpes estiver ativo, é cesárea. Prolapso de cordão com feto vivo. O que que é isso? Tem a vagina da paciente, o cordão umbilical saiu, mas o feto está vivo. O que que eu faço? Bota minha mão, empurro o cordão lá para cima, fico segurando, levo o paciente para o centro cirúrgico, faz-se anestesia, o colega incisa a parede abdominal e retira o feto vivo, né? Estava vivo, empurrei o cordão. Quando que se pode ter prolapso de cordão? Prolapso de cordão pode ocorrer na bolsa rota. Rompeu a bolsa e o cordão, junto com o líquido que escorre, vem junto. E aí o feto pode comprimir ali o cordão e morrer de asfixia. O que a gente faz? Enfia a mão e empurra aquilo para dentro. Dentro da vagina da paciente, segura. Está dilatado, tem uma certa dilatação, você consegue empurrar. Você consegue fazer isso. Leva para o centro cirúrgico e opera. Até hoje eu fiz uma paciente que aconteceu isso, tá? Uma cesariana e o feto saiu vivo, não tive problema nenhum, mas eu já vi. Procedência de membro fetal. Você não sabe como é que tá a parte interna, tem um braço saindo ou tem uma perna para fora, como é que você vai fazer? Empurra aquilo para cima e faz cesariana. Morte materna com feto vivo ou na iminência de morte materna. Tem que salvar o feto, tá morrendo a mãe, você tira o feto. Condilomatose vulvar extensa com obstrução do canal do parto. Não tem jeito, não vai nascer. Você tem que fazer cesariana. Aí, na ligadura do cordão umbilical, já quem faz isso é o anestesista. Ele faz, aqui está 2 gramas de cefalotina, mas pode ser qualquer, pode ser ampicilina, pode ser cefazolina na ligadura do cordão. 1 grama IV, 4 horas após a primeira dose. Então, eu fiz agora, nasceu, fiz 2 gramas. Aí, depois de 4 horas, já vou fazer de novo, já é a segunda dose. Então, após a primeira, na ligadura do cordão, foi a primeira. 4 horas depois da primeira dose, eu faço a segunda dose, né? Então, 4 horas após a primeira dose daqui. É a segunda dose. E 1 grama IV, eita, 1 grama IV, após, na verdade, aqui, ó, seria primeira, segunda e terceira dose. 6 horas e acabou, não tem necessidade de fazer antibiótico terapia, a não ser que haja infecção. Isso aqui é uma cópia do prontuário nosso lá do hospital. É isso aqui que vocês vão ver no internato, quando rodar obstetriz com a gente, no pós-operatório de cesárea. O que pode mudar é o tipo do antibiótico, o anti-inflamatório aí, no nosso caso, é o tilatil. Os demais aí são rotineiros, né? A dieta da paciente
mais ou menos 8 horas de dieta zero, soro glicosado, 1.500 de glicosado, 1.500 fisiológico. Eu sei que se eu correr 3 litros de soro em 24 horas, eu correndo 42 gotas-minuto, eu vou correr 6 litros de soro. Ah, mas se eu quisesse 2.000 ml só de soro, 4 vezes 7 é 28, 2.000 vai correr 28 gotas-minuto. Depois eu ensino vocês a fazerem o cálculo numa oportunidade que a gente tiver uma aula teórica junto, e aí a gente vai ter no internado, na preceptoria, né? A gente vai ver como é que calcula isso aqui. A gente senta e discute as prescrições. Falou, ó, você vai calcular assim. Se eu sei que 500 ml, se eu quero só 500 ml de soro glicose, esquece esse 1 aqui. Se eu quero 500 ml para correr em 24 horas, eu vou correr 7 gotas-minutos. Mas agora eu quero 6 frascos, 6 vezes 7, 42 gotas-minuto. 3 litros de soro, tá? A ocitocina é para contrair o útero. A gente usa duas ampolas, certo? A literatura fala uma ampola. A gente usa duas ampolas no nosso serviço. Pode ser usar cefalotina conforme a rotina de cada serviço, né? Cefalotina, cefazolina ou ampicilina. Dipirona ou novalgina de 4 em 4 horas. O anti-inflamatório varia, aquele que você tiver no seu serviço. Tem que se observar sangramento. Quarto período de Grinberg. Ou ligaduras vivas de pinar, que são pré-natal de parto normal, é a primeira hora pós-parto onde ocorre o miotamponamento, o trombotamponamento, onde as plaquetas se aderem e formam o globo de segurança de pinar. Vocês podem perceber, já deve ter visto alguma puérpera, que o útero estava lá em cima, com 37, 38 centímetros, e logo após o parto, você vai palpar o útero, esse útero vai estar a nível da cicatriz umbilical contraidinha 1 ou 2 horas depois, sem risco de hemorragia. O chamado quarto período de Grinberg, ou quarto período do parto, tá? São as ligaduras vivas de pinar. É, medir e anotar a diurese. O paciente vai estar sondada, né? E outras medicações, se ela for hipertensa, se tiver alguma outra patologia, de acordo com a necessidade de cada paciente. E a vigilância rigorosa nas primeiras 6 horas. No segundo dia, né? Ou depois que você liberou dieta da paciente, após 8 ou 12 horas, dieta líquida pastosa ou livre, se ela tiver peristalse, pode-se usar Lufthal, Novalgina estimular a deambulação e sinais vitais de 6 horas. No segundo dia pós-operatório, idem ao anterior, alta hospitalar, nos casos, alta hospitalar em 48 horas, né, no pós-operatório, e se houver necessidade desse paciente permanecer mais dias, a gente mantém a paciente até a melhora adequada para que ela tenha alta. Avaliar em cada visita. Mucosa, tá hipocorada. Tá hipocorada, sim. Tem enchimento capilar, não tá bom. Vamos pedir o hematócrito-hemoglobina. Se o paciente está anemiado, pode ser que precise de transfusão. Aí você pede um hemograma e vê uma hemoglobina de 7. Possivelmente você vai ter que passar umas 2 bolsas de sangue nessa paciente. Avaliar o nível de consciência. Avaliar a saída de colostro. Vai avaliar a pega da criança. Essa pega, geralmente, quem a vê é a pediatria. Vê se essa mama está engurgitada, está endurecida. Se ela está hiperemiada, chamar o seu preceptor ou o médico plantonista, que está com você. Aparelho respiratório e cardiovascular, ausculta, cardíaco e respiratório. A involução uterina, por volta do 12º dia, o 10º dia, o útero já se encontra intrapélvico. O lox é aquele sangue que sai vermelho no início, bem vermelho, depois ele vai mudando para a cor um pouco mais escura, depois rubra ou vermelha, né? Se torna um pouco amarelado, até tendendo a desaparecer por volta do 12º dia. Avaliar a cicatriz umbilical, geralmente a cicatriz tem que estar limpa e seca e sem sinais flogísticos. Avaliar peristalse de urese, né? Avaliar se tem flatos, através de uma percussão abdominal, edemas e varizes. Enfaixar o membro da paciente com a paciente deitada, nunca em pé, e se for necessário, usar uma enoxaparina no pós-parto para evitar que ela ficou acamada, para evitar que ocorra uma trombose venosa. Proceder o toque vaginal para avaliação cervical e consistência uterina, caso seja necessário. Aí, se o útero não contrair, você falou que você tem que avaliar lóquios, cadê? Mama, consistência, mucosa, consciência, cardíaca, involução uterina. E se você operou, esse útero foi lá para cima, não contraiu, não está com 20 centímetros. Mão em cima do abdômen,
Eita! Mão em cima do abdômen da paciente, mão, uma luva intravaginal e retira os coágulos, massagem, gelo, ocitocina e espera para ver. Se começar a relaxar e contrair, pode ser sinal de infecção, né? Vai sangrar além do esperado, ou às vezes nem sangra, só que ele não evolui. E a paciente, não, você faz um hematócrito e não varia. Pode ser um sinal de infecção, de uma endometrite. Então, você tem que avaliar a consistência desse útero. Ele tem que ficar contraído e involuir. Quando você dá alta, ele tem que estar abaixo da cicatriz umbilical, os dois dedos abaixo, vai estar contraidinho, não vai ter problema nenhum. E marcar o retorno para ela para 8 a 10 dias no ambulatório para você ver ela novamente. É aqui. No ambulatório de GO, conforme a necessidade de cada caso, né? Itinerariamente orientado de 7 a 10 dias, exceto aquelas que dependem, às vezes, de algum tipo de curativo, quando tem um seroma, um hematoma, geralmente formou um hematoma, a gente vai ver mais vezes, se por acaso é alta de hematoma, para ver ou avaliar a necessidade de curativo feito dentro a nível hospitalar. Às vezes o paciente não sabe fazer isso em casa. E no caso do planejamento familiar, se ela quiser orientar, que ela pode voltar 60 dias depois, de acordo com a lei, para fazer essa lei aqui, para fazer laqueadura tumbária. Se ela tiver o planejamento familiar e for cesariana, se ela tiver 25 anos ou dois filhos vivos, esse é o terceiro, você pode fazer laqueadura tumbária durante o parto, de acordo com a lei. A incidência de cesárea no Brasil e em outros países é elevada, né? Vocês veem que país desenvolvido a incidência é menor. Na América do Sul, esse índice antigo, né, entre 94 e 97, o país campeão era o Chile, o Brasil vinha logo atrás com 27,1. Hoje está em torno de 35% a 40%. No serviço privado, aí varia muito, a incidência é bem maior, né? Cesárea agendada, o índice de cesariana é bem alto. Os custos em relação a parto vaginal e parto normal. O parto vaginal, os custos são menores e os custos em relação ao parto cesárea é um pouco maior. Então, usa o quê? Mais material cirúrgico, não sei porque o computador está pulando. Material cirúrgico, soro, antibiótico, anestésico, mais profissionais, mais sonda vesical, curativo em cima da cicatriz cirúrgica. Maior tempo de demora hospitalar, maior dia de internação. E, além disso, o valor que se recebe por uma cesariana paga pelo SUS é irrisório, né? Então, mal dá para cobrir os custos, acho que nem paga os custos, mas medicina não foi feita para dar lucro, principalmente no SUS, né? Então, o parto vaginal é melhor em relação aos custos, gasta menos. E no parto cesárea, tem um sangramento um pouco maior, pode chegar até 1 litro. No parto normal, parto vaginal, pode chegar até 500 ml. Isso é normal, tá? Os benefícios e riscos, né? O risco da cesariana é mortalidade materna por infecção das bordas da incisão ou de uma septicemia da paciente, de hemorragia por lesão de pedículo, de artéria uterina, algum tipo de pedículo, lesão de bexiga, lesão vesical, lesão de ureter e, posteriormente, aderência. E uma lesão fetal, pode se passar bisturi na cabeça de um feto, né? Pode, não deve passar, mas são riscos. E restrições ao porvir obstétrico, possivelmente essa paciente terá novamente ou vai querer fazer uma cesariana. Benefício: evita a cesárea de emergência. O parto é programado, fiz um biograma, antibio, né? Biorritmo. Eu sei que tem nascer dia 29. 6 horas da tarde, 5 horas da tarde, então eu programo para aquele horário, eu vou lá, eu opero e resolvi o problema com 38, 39 semanas. E preservo o assoalho pélvico. O que é isso? Não é que ocorre, mas dizem que a gente vê, né, no dia a dia, paciente que tem cesariana também tem cistocele, tem retocele. Mas no parto normal, tem maior incidência de cistocele. O que é cistocele? É a chamada bexiga caída que vocês já tiveram no período passado. Primeiro, segundo, terceiro grau, a bexiga sai para fora, né? E preservação do assoalho pélvico dessa paciente. A morbidade materna, a principal hemorragia. As causas principais de hemorragia
É quando o útero não contrai, ele fica meio bobo, meio hipotônico, meio molengo, né? Não contrai. Ou atônico, tem atonia uterina. Lesão de pedículo vascular, lesou a uterina, correu em direção ao canal cervical, sangra mais, vai depender muito da habilidade do obstetra. O que que faz? Pinça os vasos que estão sangrantes ali e sutura. Sangramento das bordas da esterotomia. O que que é esterotomia? Onde você cortou para tirar o feto. Pode sangrar, pode ter varizes ali e sangrar um pouquinho mais. Inserção anômala de placenta. Então, você pode ter uma placenta com inserção anômala. Para uma placenta, por exemplo, acreta. Essa placenta acreta vai sangrar mais, vai demorar um pouco mais para tirar. E, às vezes, o paciente pode ser increta ou percreta. Nesse caso, se ela for increta ou percreta, o tratamento é esterectomia, tem que tirar o útero, a placenta não sai. Placenta acreta você consegue soltar, só que tem mais sangramento. E as complicações de futuras gravidezes é acretismo placentar, a placenta fica grudada naquela região, ela procura uma área melhor vascularizada. Então, eu vou ter, na verdade, o acretismo placentar ele vai levar hemorragia. Mas em futuras gravidezes eu tenho maior risco de ter placenta prévia, porque ele procura um local melhor vascularizado para se implantar. A placenta procura um lugar melhor de melhor vascularização. Se eu fiz duas ou três cesarianas, eu cortei aquele local várias vezes. Então, eu tenho um sítio de implantação placentário ou um local menos vascularizado para que essa placenta se implante. Então, tem maior tendência a acretismo placentário. Depois que eu tirar essa placenta, se ela for acreta, a tendência é hemorragia. Aqui a gente já falou, de acordo com o tipo de parto, o parto normal sangra mais que parto normal sangra menos que o parto vaginal, né? Tem maior tendência a infecção, como endometrite, o parto cesariana pode chegar em torno de 13%, infecção do endométrio da paciente, o parto vaginal em torno de 2,6%, febre pós-parto por 2 dias consecutivos, a febre da descida do leite. Pode ser considerado normal, né? Febre do leite, da pojadura, mas se for acima de 38 graus, pensar em infecção. O parto vaginal pode ter infecção depois de 2 dias consecutivos, uma incidência 0,29, parto cesárea 5,14. Infecções pós-parto, febre, uma complicação, febre e complicações infecciosas pós-parto, né? No parto vaginal 5,5, com cesárea 7,7. Então, o cesárea tem maior risco de complicação. Aqui, um abdômen. Eita! Um abdômen, né? Onde se fez com aquela fitinha, tipo silicone, um intradérmico. Aqui, onde teve que colocar um drenagem de penroso dos dois lados. Possivelmente, um paciente com sobrepeso, esse adiposo grande, com hemorragia. Deram os pontos aí. Parece endonate para segurar o sangramento. E aqui é uma deiscência de sutura. Eu esqueci o nome da patologia, mas ó, eu já vi isso aqui. Apodrece tudo o tecido. Você aperta, sai pus para todo lado. O paciente foi transferido do hospital onde eu estava para um outro local. A gente pegou esse paciente, não era nós. A gente entrava na enfermaria. Naquela época a gente tinha que tipo, usar, colocava gás no nariz. Porque o cheiro era insuportável. A mulher foi para casa, não fazia curativo adequado, começou a sair pus da ferida cirúrgica, foi aberto, lavado, debridado, fez um debridamento, né, tecido que estava podre, e acabou, a gente encaminhou essa paciente para um outro serviço, aí no Rio, a paciente foi aqui no Rio, a paciente sobreviveu, tá? Maior incidência, aquilo que eu já disse, maior incidência de placenta prévia, ou DPP em gestação subsequente, porque a placenta procura, né, para implantar um local de melhor vascularização, então, maior tendência à placenta prévia e descolamento de placenta prematuro, pela deformidade na cicatriz onde você fez a sutura, então, relacionado à sutura contínua do útero. Eu falei que ela pode ser toleras, sutura contínua na esterotomia. Mas pode-se fazer, a literatura escreve que são pontos separados. A cesárea eletiva, já está repetindo, né? Evita cesárea de emergência, preserva o assoalho pélvico e evita, aí pode-se ter um parto programado. Evita o parto prolongado, às vezes parto de 10, 12, 6, 18 horas aí,
Então, tem paciente que chega no hospital com a criança na mão já, porque ela tem medo de chegar no hospital e ser indicado cesariana. Às vezes se indica cesárea, né? E ela quer parto normal. Ou chega já com grande dilatação, dilatação avançada, com feto nascendo. Pra gente é ótimo, né? Então, parto, no caso de parto normal, agora na cesárea eletiva, eu posso ter um parto programado pro dia que eu quiser, né? Aqui são os tipos de incisão. Incisão em C, incisão mediana infra-umbilical, evita sangramento, é quando você tem pressa de retirar o feto. Em B, é uma incisão quase que bisilíquica, né, e alta. E em A, é a incisão, é essa que está repetindo. Eita! É a incisão Fanicheel, que foi introduzida no Brasil em 1955 pelo professor Jorge Rezende. Qual é a vantagem? Ela é estética, né? A gente tem grande habilidade para um ou dois dedos da ciência pública aqui, ó, e marca um dente de rato, não precisa pintar assim, não, e faz a incisão nessa região. O risco é de você pegar a bexiga, mas o cirurgião abre, sabe fazer isso, não causa problema. Se tiver medo, corta um pouquinho mais acima, que não tem problema também. Se cortar um pouquinho mais alto, a cicatriz vai ficar um pouquinho, pode ser que apareça. A vantagem é que, às vezes, o tecido piloso recobre isso aqui, ó. Nem aparece que a paciente tem cicatriz. Se tiver uma boa cicatrização, nem vai aparecer, nem parece que fez cesariana, tá? Aqui uma incisão Fanicheel, né? É a que a gente mais usa, de maior, eu não sei, incidência, mas mediana incidência é muito baixa, mas a gente faz. Mas a melhor é a Fanicheel, para termos estéticos, né? E a paciente prefere, tipo, se você não tiver. Se não for sobrepeso, não tiver muito tecido adiposo, a gente faz nesse sentido. Agora, se ela tiver, por exemplo, 150 quilos, como é que eu vou abrir aqui embaixo? Não tem jeito, vou ter que abrir mediana. Vai dar um palmo de tecido de adiposo aqui, até eu chegar na aponeurose dessa paciente. Então, eu vou ter dificuldade na extração do feto, então vou fazer mediana. E se ela tiver, não for sobrepeso, dá para fazer esse tipo de incisão. Aqui, abertura da pele. Ó, incisão Fanicheel, abertura da pele, não sei o que tá pulando desse jeito. Abri a pele da paciente, né, com bisturi. Aqui um afastador de Farabeuf, para lá e para cá. Incisei aqui, arquei de bisturi a aponeurose. Entrei de tesoura com ponta romba, abri para cá, levantei, peguei uma pinça de dente de rato, levanto para cima, corto para cá. Corto para cá, descolo aqui, boto uma pinça de alis aqui e uma outra aqui, levanto e descolo com o meu dedo a aponeurose da musculatura. Aqui, ó, a pinça de alis descolando a aponeurose da musculatura uterina. Então, pinça de alis, que está invertida a foto, né? A incisão foi feita assim. E eu botei a pinça, uma pinça aqui levantando. A gente coloca uma pinça aqui e outra aqui, descola a aponeurose do músculo reto do abdômen com os dedos. Aí descola, enfia o dedo ali e descola. E depois abre-se aqui, ó. Bota um álice aqui, outro para cá, levanta para lá, já vai ver o peritone parietal e vai abrir ele de tesoura aqui, ó. Botei duas pinças álice, foi retirada aqui, não dá para ver. Entrei de tesoura, abrindo aqui o peritone parietal. Já cai dentro da cavidade abdominal, eu tô vendo o útero aqui, ó. E aqui embaixo, isso aqui é a bexiga, tá? Então, já abri o peritone parietal. Descolo o peritone, eita! Visceral, que é aquele que recobre o útero. Descolo, pego-se uma pinça anatômica ou dente de rato. Entro com a ponta da tesoura, abro a ponta da tesoura, né? Faz assim com a ponta. Abro, corta-se para lá e para cá. Depois eu vou abrir. Depois que eu abri o peritone visceral, eu vou fazer uma incisão nesse peritone, né, com bisturi. Isso aqui está repetindo, a gente já viu lá atrás. Marcando com bisturi a incisão. Eita! Está muito ligeiro aqui, está mais rápido que eu. Aí entra-se com uma pinça Kelly. Cuidado para não machucar a criança, né? A gente entra de lado, perfura a bolsa, né? Ou faz um parto empelicado, entra na linha média,
E divulga. Produção bidigital, no caso de apresentação. Aqui não se fala. Mas ali está saindo pezinho da criança ou a mão, não sei. Coloca-se uma válvula de Doyle, né? E bota a mão aqui dentro da cavidade. Se tem a mão, não tem. Colocou a mão lá. Essa manobra se chama manobra de GP, é manobra para extração do feto em apresentação cefálica. Extração do concepto. Extração manual de placenta. Maior incidência de endometrite. Maior perda sanguínea, maior tempo de internação hospitalar. Recomenda a tração controlada do cordão da seguinte maneira, devagar, né? Assim, puxa devagar, vai retirando a placenta, retirou, faz uma limpeza, né? Aqui dentro com compressa, limpa a parte interna, depois a retirada da placenta. O meu computador está mais rápido que eu. Então, a vantagem de retirar tração controlada do cordão é que eu vou evitar endometrite, maior perda sanguínea e maior tempo de internação hospitalar. Tração controlada do cordão. Extrair a placenta. Faço a limpeza, reparo as bordas da esterotomia. Está preparada já, está limpa, está preparado para fazer esterografia, que é a sutura, que pode ser em pontos separados, igual está aí na foto do livro, né, do professor Rezende. Pode ser feito o leito contínuo, já fechei o útero, já está contraidinho lá dentro que eu estou vendo. Estou preparando para suturar o peritônio parietal, que reveste a cavidade abdominal. Depois eu vou fazer três pontos separados em U pela técnica do professor Jorge Rezende, aproximando o músculo reto abdominal. Depois vou fechar essa parte aqui, que é a aponeurose, que pode ser feito em leito contínuo ou em pontos separados aqui, ó. Leio contínuo e vou aproximar isso aqui, tá? Aproximo as bordas e faço um intradérmico ou pontos separados na minha incisão. Aproximação dos músculos reto abdômen, pontos em U, tá? São três pontos em U. O que que Júlia César tem a ver com a operação cesariana? Apesar da lenda sobre seu nascimento, a literatura certa, escrita cesariana, Júlio César, tá certinho, cesariana. Júlio César nada tem a ver com a operação cesariana, apesar da lenda sobre seu nascimento e da literatura existente a respeito. Lembra que eu falei que, na época, a lei romana proibia que se retirasse um feto com a mãe viva. Só era feito quando a paciente já estivesse em óbito. Para que a lei chamava Lex Regia, foi promulgada no governo de Numa Pompilho, e para que o feto fosse batizado caso ele nascesse em óbito. Ou se a mãe tivesse morta rapidamente, em torno de 4 a 5 minutos, né, já tem que se retirar o feto. Existe edição mais recente dessa literatura, acho que tem a 16ª edição, eu não mudei, né, mas vocês podem achar no livro do Rezende e no manual de alto risco do Ministério da Saúde. Eu não sei se o Aran está gravando ou não, deixa eu comentar isso aqui. Usar gravação. Vocês deram presença aí, gente? Da presença aqui, eu posso usar a gravação. Para dar presença agora, professor? Isso. Você terminou a aula de cesárea. É simples, né? Foi simples. Se vocês tiverem alguma pergunta, pode fazer. Como é que é o nome da manobra para retirar o feto numa apresentação cefálica? Em cesariana. Quando eu coloco a mão lá dentro do útero, bota aquela válvula de Doyle e bota a mão. Qual é o nome da manobra? Tem um aluno aí que tem um apelido de GP. GP. Isso, GP. Sabe o que é o GP ou não? Vou pausar a gravação que eu falo, eu falo para vocês. Vocês conhecem o GP?